No feriado de Natal, um condutor perdeu o controle do veículo e bateu em um poste na avenida que dá acesso ao residencial Vila Paraíso. Durante a colisão, o poste caiu devido ao perigo de descarga elétrica por causa da fiação exposta. A Companhia Energética do Maranhão foi acionada e uma equipe esteve no local. Para garantir o fornecimento de energia à população, a Semar Caxias está desenvolvendo neste período de festas e fim de ano uma estratégia operacional, com maior contingente de equipes trabalhando. Para o período final do ano, a Semar se prepara com fortalecendo a sua estrutura de campo, seja caminhões, equipes de plantão, equipes próprias, para garantir uma conformidade e também para garantir que, se houver a falta de energia, que ela seja restabelecida com o mais rápido possível. Ao sinal de qualquer perigo relacionado à energia elétrica, a recomendação é contactar a companhia no 116. Nessa época do ano, também é comum no comércio informal ou locais de eventos haver a necessidade de ligações provisórias de energia. Nestes casos, o melhor é atender o que diz o especialista. O procedimento é o cliente procurar uma agência da Semar munido da identidade, CPF, o endereço da ligação e com a sua demanda de carga, a carga que vai ser instalada em campo, os dados da carga. E com isso a Semar tem até o prazo de 72 horas, o mínimo, para realizar a ligação em campo. As pessoas não podem sair fazendo ligação clandestina de qualquer jeito, né? Que isso pode representar perigo. Não podem e não devem, porque ligação clandestina, além de ser furtar energia, é crime. A instalação, todo o cabo que é utilizado lá não é dentro dos padrões que a Semar permite. Pois então eu reforço que não executa esse tipo de ligação sem o consentimento da Semar. Venham na agência, solicitem a sua ligação provisória, que vai em campo uma equipe apropriada executar a ligação provisória. Vale ressaltar que o atendimento no ponto presencial da companhia vai funcionar entre 8 da manhã e meio-dia, de segunda-feira, 31 de dezembro, voltando ao atendimento normal na quarta-feira, 2 de janeiro de 2019. Mas o atendimento pelo 116 e o chat semar116.com.br continuarão funcionando 24 horas.